Todos os caminhos levam ao estádio logo mais. Um duelo que promete ser de arrebentar, vai ter espetáculo em campo. Dois times em busca da vitória, a gente tá com a audiência lá em cima. É tudo isso pra você na tela da EA Sports. Quem será que ganha? É daqui a pouquinho. Alô, galera ligada na EA Sports. Hoje estamos aqui em Bournemouth, direto do Vitality Stadium. Galera, quem fala é Gustavo Villani. Tenho o prazer de narrar a partida ao lado do comentarista e grande amigo Caio Ribeiro. É a Premier League invadindo a sua tela. Vamos acompanhar de perto mais um jogo. Aqui é Bournemouth e Manchester City. Eu acho que podemos esperar muita dedicação dos atletas em campo. E um jogo bem movimentado, Villani. Defesaça do goleiro. Ponta pro meio, ele afunila. Gol! Sai faísca, queima o chão, tá 1-0 no começo. Que pancada, como ele pegou bem nessa bola. Golaço, sem chance pro goleiro. 1-0, vai recomeçar o jogo. De Bruyne. Alan com ela, livre, livre, quero ver! Gol! Pra empatar o jogo! Que resposta rápida! É lá e cá, Caio! No replay, um show de habilidade, ele ignorou completamente a marcação. E aí a objetividade do Haaland fez a diferença. Concluiu logo de meia distância. Pegou na veia, direto pro fundo do gol. Protege, tem marcação. Se antecipa bem para o ataque. Olha a chance do contra-ataque. Bola enfiada, que lance! Desarme na bola, preciso! Atenção, cruzamento para trás! Gol! Para retomar a ponta no placar, eu quero ver gol, eu quero ver gol! Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. E depois veio um canudo à média distância que saiu uma bomba. Não tinha como defender. Guardiol. Bola com Bernardo Silva. Rodri. Ele passa que passa. Leva melhor. Vai avançando bem. Haaland com ela. Defesa, segura, vai bem o goleiro. Escanteio. Olha o City buscando um empate. De cabeça ela passa que passa pertinho e vai pra fora. Foi bem no lance, mas a defesa falhou. Não pode dar tanto espaço pro cabeceio assim. Só pra campo pra jogar com ataque. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Campo aberto pela frente. E ele perdeu. Era um gol claro desenhado de empate do Manchester City. Ele se afogou na frente do gol. Não podia perder. Tem a posse.
Justin Kluivert. Smith. Procura espaço para a jogada. E é pênalti! Que tá ruim, sempre pode piorar, Caio. Isso, se a bola entrar, complica muito o jogo. A desvantagem pode aumentar. Pênalti, grande chance para ampliar. Arriscar um canto tem esse risco. Não teve nenhuma chance de defender. A bola foi do outro lado. O placar mostra 3 a 1. Apita o árbitro. Encerra. Autoriza a arbitragem. Bola rolando. Vamos para o segundo tempo. Decidiu dar vantagem no lance. De Bruyne. Alan. De Bruyne recebe. Bola boa, boa bola na enfiada. Arrepia. Por muito pouco não sai esse gol, Caio. É isso, Vilani. O goleiro já estava batido. Vai pra cima, deixa marcar. Deu na trave. E o lance não deu em nada. Com liberdade, pode armar pela lateral. Corta o passe, interrompe o ataque. O ataque vai descendo, vai ganhando o campo. Perderam a bola. Parecia um bom ataque. Justin Kluivert com ela. Pra fazer! E marcou, e é pênalti! Penalidade máxima! E olha, ficou por isso mesmo. Nada de cartão. Pegou! Tem rebote! Deu o Spook. Vai fazer! Bloqueia, bloqueia bem. Lá no canto alto à esquerda, você observa. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. Vai ganhando o campo. Corta o passe para o ataque adversário. Justin Kluivert. Foi pra fora. Quase, quase eles fazem mais um. Joga a plaquinha na testa. Mais um pouco na tela. Fim de jogo. E o Manchester City sai derrotado. Hoje jogaram muito abaixo do esperado, Vilani. Essa derrota tem que servir de lição para o grupo. Boa atuação, um dos destaques do time, Caioba. Ele fez o que a gente espera dele.
uma grande partida, Vilani. Marcou 2 gols e foi o protagonista na vitória do time.